A Caatinga é o único bioma exclusivamente brasileiro e está localizado principalmente na região Nordeste. Apesar de ser associada ao clima seco, ela abriga uma grande diversidade de plantas e animais adaptados às condições de pouca água. Uma curiosidade interessante é que muitas plantas da Caatinga perdem suas folhas durante a seca para economizar água, voltando a florescer rapidamente quando chegam as chuvas. Esse fenômeno transforma a paisagem em pouco tempo. Animais desse bioma também desenvolveram estratégias surpreendentes para sobreviver ao calor intenso e à escassez de água, mostrando como a natureza é capaz de se adaptar às condições mais desafiadoras.